Café com o Doutor. Muito bem, hoje o Café com o Doutor é na companhia também da doutora. Nós vamos conversar nessa dobradinha com o Dr. Guilherme Munhoz e com a doutora Larissa Zucca. Para quem se lembra, na sexta-feira passada, nós falamos sobre a importância da saúde do homem, da prevenção, dos cuidados que o homem deve ter desde o início ali da puberdade, da infância, na adolescência, por toda a vida. Uma prática que entre as mulheres é um pouco mais comum, né? As garotas, desde muito cedo, vão às suas médicas ginecologistas. E hoje a pauta é sobre o anticoncepcional, a pílula. Há pouco a gente brincava, né, Fernando, falando que a pílula é o melhor método contraceptivo porque tira tanto a libido da mulher que nem o desejo pela prática sexual ela tem, então as chances de engravidar são mínimas mesmo, né? Bom, a nossa convidada de hoje, doutora Larissa, vai responder algumas perguntas sobre esse assunto e eu começo questionando se realmente os anticoncepcionais tem esse poder de afetar no desejo sexual. Bom dia, doutor. Bom dia, doutora. Sejam muito bem-vindos ao A Casa é Sua. Bom dia, Tati. Hoje, como você já fez a apresentação, estamos com a doutora Larissa, que vai estar aqui conversando com todos os telespectadores, sanando todas as dúvidas que eles tiverem. Olá. Bom dia, Tati. Bom dia, Totó. Bom dia quem nos assiste, nos ouve. É um prazer estar aqui. Então vamos lá, os anticoncepcionais, na verdade, eles têm muito mito por trás de todos os métodos, né? E aí vamos tentar esclarecer um pouquinho. Sim, os anticoncepcionais, tanto os hormonais quanto não hormonais, eles podem interferir na libido da paciente. A gente tem evidências na literatura, na verdade, de interferência positiva e negativa, né? Vou tentar explicar. Então tem um trabalho grande na literatura que mostrou que das pacientes que usam os métodos contraceptivos, sejam eles com hormônio ou sem hormônio, por exemplo, um DIU de cobre, 85% refere que não mudou a função sexual ou que até melhorou, né, a função sexual. E aí, às vezes vem a dúvida, o questionamento, nossa, melhorar, mas por quê, né? Porque provavelmente essa mulher se sente mais segura de não engravidar, né, ela confia no método que ela está usando e aí ela se sente mais à vontade para ter relações sexuais. Isso justificaria essa observação de aumento que foi descrita. Mas 15% das mulheres referem realmente que houve um prejuízo da função sexual ao iniciar o método contraceptivo, principalmente os métodos hormonais, vamos dizer assim. Isso porque eles acabam... Entre os motivos, né, descritos, né, a gente tem algumas alterações hormonais que acontecem, mas mesmo os métodos que, até sem hormônio, né, algumas pacientes podem referir alteração da função sexual, e aí por diversos outros fatores também, né, então, se com aquele método ela tem mais cólica, se com aquele método ela fica com receio de um sangramento indesejado no momento que poderia ter uma relação sexual, se de repente o parceiro não apoia o método que ela está usando, ou se ela está naquela ambivalência de quer engravidar, não quer, ou o parceiro quer e ela não quer, né, ou se vai contra o que é imposto culturalmente para ela pela religião ou pelos conceitos familiares. Então, todos esses, não só os hormônios, mas todos esses são fatores que podem justificar uma alteração da função sexual quando a mulher opta por um contraceptivo. E quando esse desejo sexual realmente, né, ele efetivamente é afetado, né? O que essa mulher deve fazer então, doutora? Então vamos lá, se ela começou um método recentemente e observou essa alteração, ou se ela já vinha usando aí há 5, 6 anos um método, o mesmo método, e de um tempo para cá, 2 meses, 6 meses, ela notou uma alteração da função sexual, né, um prejuízo, a primeira coisa que ela deve fazer é não suspender o método, né? Ela tem que... é importante vir à consulta, né, com o ginecologista, expor o que ela tem passado, o que ela tem sentido, e a primeira abordagem que a gente faz, principal, assim, em primeiro momento, é entender as alterações psíquicas e sociais que também podem interferir na função sexual dela, e na maioria das vezes a gente tem alteração aí. Então, por exemplo... Às vezes a gente identifica, na pandemia isso foi muito frequente, né? Então, filhos em casa, aula online, né?
Então, essa mulher que trabalhava fora, agora ela trabalha fora, ela tem que fazer aula online com o filho, às vezes ela não tem mais a funcionária dentro de casa, então ela está sobrecarregada, ela tem um nível de estresse maior e com certeza isso vai refletir na função sexual dela, né? Então, a gente precisa observar, achar outros fatores, né, para justificar. Por exemplo, está tudo bem no relacionamento, ela se sente segura com esse parceiro, ela está confortável com esse parceiro, né? Eu até brinco com as pacientes, a gente não pode deixar para que a troca de carícia, o carinho, o afeto, né, um beijo, um auxílio do parceiro seja só no final da noite, né? Porque realmente aí a relação sexual ela vai ficar mais difícil. Aí, depois de todo esse questionamento, de fazer essa observação, né, que muitas vezes a gente já consegue o diagnóstico ali só nessa conversa, né, a gente já acha alterações psíquicas e sociais que justifiquem, se a gente não achou o relacionamento está satisfatório, a qualidade de vida é a mesma, não tem nenhuma outra alteração que justifique, aí a gente tem modificações que a gente pode fazer no anticoncepcional dela para ajudá-la, né. Então, a gente não precisa trocar de um método hormonal para um método não hormonal. A gente pode mudar a associação de hormônio, a gente pode mudar a concentração de hormônio ou a via de administração e a gente já consegue um resultado satisfatório para melhorar a qualidade de vida dela, né, a função sexual, sem deixá-la exposta a um risco de gravidez indesejado. Legal. Inclusive, a questão do apetite sexual na pandemia, né, a relação disso com... os distúrbios, né, os problemas psicológicos, o estresse, as angústias, a ansiedade provocadas pela pandemia, como isso reflete na vida sexual do casal, nós falamos sobre isso semana passada com o Dr. Guilherme, porque isso também tem atingido o público masculino, né? Mas, doutor, agora a dúvida é com relação aos antibióticos. Existe aí essa dúvida entre as mulheres, né? Tô tomando meu anticoncepcional, preciso fazer uso do antibiótico por algum tratamento junto, né? Eles vão interferir ou até mesmo cortar o efeito desse anticoncepcional? Esse é um mito grande, na verdade, e é um mito que acaba cursando aí com as gravidezes indesejadas, mais pela falta de conhecimento. Então, assim, se a gente for pensar nas mulheres que usam método contraceptivo, que são mulheres que a gente fala que é no MENAC, as mulheres mais jovens, elas também vão ser as mulheres que vão usar mais antibióticos para tratamento de uma infecção urinária, ou de uma infecção de garganta, ou de uma sinusite, né? E aí vem esse mito, poxa, o anticoncepcional vai perder efeito, eu vou parar de tomar, né, e vou fazer o tratamento com antibiótico e depois eu volto a tomar, e aí ela engravida nesse momento. Então, também existe evidência científica extremamente forte, né, e todos os trabalhos corroboram para isso. Não, os antibióticos comuns, né, eles não diminuem a eficácia dos contraceptivos, de nenhum contraceptivo. Então, não existe indicação de suspender o método ou dela ficar mais preocupada que esse método vá falhar por conta do uso do antibiótico. Os únicos antibióticos, na verdade, que poderiam interferir nesse sentido são os antibióticos usados para tratamento da tuberculose. Aí sim, a paciente ela deve procurar o ginecologista dela para ter uma abordagem mais segura de contracepção. Mas os antibióticos rotineiros para tratamento de infecção urinária, de infecção de garganta, enfim, dos processos infecciosos que são mais frequentes nessa faixa etária, eles não interferem de forma nenhuma na eficácia contraceptiva dos métodos hormonais. E da mesma forma os antifúngicos, né? Então, o tratamento de candidíase, que é algo comum também nessa faixa etária, não interfere na eficácia dessa contracepção. Se ela mesmo assim ainda se sentir um pouco insegura, o que ela pode fazer é associar um preservativo ali durante o tratamento e 7 dias após o tratamento. Mas não há necessidade nenhuma dela suspender o método para isso. E aí, um método contraceptivo associado a outro, as chances diminuem drasticamente, né? Doutora, agora com relação... A associação do uso de anticoncepcional com as chances de desenvolver trombose venosa. Muitas mulheres têm essa dúvida, muitas mulheres deixam de tomar os seus anticoncepcionais, né? Trocam de métodos contraceptivos justamente por medo de uma trombose. Realmente existe essa associação? Tati, essa associação ela é verdadeira, né? Isso não é um mito. Mas as pacientes, elas na verdade precisam entender qual a chance disso acontecer. E quando a gente conversa sobre contracepção no consultório, a gente tem que explicar para a paciente todos os eventos adversos que ela pode ter com o uso de um ou outro método, né?
Então, não são todos os métodos contraceptivos que aumentam o risco de trombose venosa. Os métodos que vão aumentar são os métodos que usam o etinil estradiol, que é o estrogênio. Então, o estrogênio já é um hormônio feminino, e por si só, né, a mulher, mesmo não usando métodos contraceptivos, ela tem uma chance de trombose, né? Essa chance de trombose da mulher, sem usar nenhum método, ela varia mais ou menos de 2 para cada 10 mil mulheres. O anticoncepcional com estrogênio pode aumentar esse risco em torno de 2 a 4 vezes, né? Então, esse risco de trombose, ele seria de 4 a 8 para cada 10 mil mulheres. Alguns trabalhos falam de 4 a 10 para cada 10 mil mulheres. Então, se a gente fala, nossa, o risco aumenta 4 vezes, parece algo extremamente preocupante, né? Mas se a gente for ver em números absolutos, 9.990 mulheres não vão ter nenhum evento adverso por conta do uso do contraceptivo. E aí a gente precisa, na verdade, entender o que cabe mais para aquela mulher. A gente tem os métodos sem o estrogênio, e aí não aumentariam o risco de trombose dela. Então, a gente tem os métodos que usam só a progesterona como contracepção. Por exemplo, o mais famoso deles é o DIU hormonal, o DIU Mirena. E esses métodos não aumentam o risco de trombose. Assim como os métodos não hormonais também não vão aumentar. E aí, o que a paciente precisa saber, principalmente, é que se ela já vem usando de longa data o método dela, o contraceptivo, mesmo que tenha estrogênio, quanto maior o tempo de uso, mais segura ela está. Geralmente, o evento da trombose, ele é um evento que pode, principalmente, ele acontece nos primeiros meses de uso, primeiro ano de uso do contraceptivo, né? E que essas pausas que algumas mulheres ainda fazem, né? Ah, eu estou usando faz 2 anos, eu vou parar uns 2 meses para dar uma limpada no organismo e recomeçar, ela aumenta novamente o risco de trombose quando ela faz isso. Então, não é recomendado que ela faça. Interessante, porque muitas mulheres realmente têm essa prática, né? Toma por um período e por conta própria depois suspende, né? Ô, doutora, para a gente encerrar, a senhora avalia que a pílula é o melhor método contraceptivo hoje no mercado? Vamos tentar ver por algumas perspectivas, né? Se a gente for pensar de eficácia contraceptiva, a pílula não é o melhor método que a gente tem no mercado. Ela é o método mais usado, principalmente por conta das políticas governamentais, que a gente ainda não tem um estímulo para os métodos de longa duração, e por isso que as taxas de gestação não desejadas são extremamente grandes no país. A gente estima, pelas sociedades de ginecologia e obstetrícia, que 1 em cada 2 mulheres gestantes engravidou sem querer, né? Então, a taxa de gravidez não desejada é extremamente alta por usar um método que não é o método mais seguro, né? Então, a gente fala, o índice que a gente usa para avaliar a taxa de falha do contraceptivo chama índice de PIR. Ele avalia a taxa de gravidez em 1 em cada 100 mulheres, né? Então, a pílula, ela só é melhor que o preservativo, né? E que não usar nada, né? Mas ela não é o melhor método, principalmente porque a gente sabe que muitas pacientes esquecem, tomam no horário errado, às vezes tem um intervalo entre a cartela, ela começa no dia errado. Então, tudo isso acaba interferindo na eficácia do método. E a gente tem outros métodos que são muito mais eficazes. Entre eles, os injetáveis são mais eficazes do que a pílula, os DIUs, com certeza, e o método mais eficaz hoje para evitar a gravidez é o implante de progesterona, que chama, comercialmente chama Implanon, que é o método mais eficaz. Ele tem uma taxa de falha de 5 para cada 10 mil mulheres, né? Enquanto a pílula, no seu uso típico, tem uma taxa de falha de 9 para cada 100 mulheres. Então, realmente, a eficácia do implante, ele é bem superior. Agora, a pílula, por ter uma associação de hormônios, né, ela tem outros benefícios adicionais. E talvez por isso ela também seja o método mais empregado, né? Então, ela vai ter o benefício aí no tratamento de uma acne, de uma oleosidade do cabelo, enfim. E talvez por isso ela seja mais empregada. Mas, de longe, ela não é o melhor método contraceptivo, com certeza. Respondido, né? Talvez, né, na minha opinião de uma leiga, né, seja o mais utilizado, principalmente pelo valor dela, né, mais acessível a muitas mulheres.
Doutora, muitíssimo obrigada por esse bate-papo, por tomar esse cafezinho da manhã com a gente nessa sexta-feira. E antes da gente encerrar, eu gostaria que a senhora fizesse suas considerações finais e também nos informasse aonde a gente te encontra para agendar aquela consulta. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui e esclarecer algumas dúvidas com vocês, né, alguns mitos aí por trás dos anticoncepcionais. A gente precisa orientar bastante os pacientes, né, para que elas consigam planejar de forma segura o momento de engravidar, né, e para isso estamos sempre dispostos. Eu atendo aqui na Clínica Santé, junto com o Dr. Guilherme, com uma equipe multiprofissional na Avenida Rosário Congro, 1263, e estou à disposição de vocês para novos bate-papos.